Sou novamente um monstro. Bem, não pode usar o mito. E Gwen desapareceu depois da explosão. Não podemos lutar contra Vilgax assim. Isso não está nada bem. Thank you.
doidinha pra viver a vida toda na fase, mano. Todinha bebendo novo. Pois Deus, quem que quer ver minha vida mais complicada? Meu filho, não tem mais animado, não tem mais idade, se dá se morrer de trabalhar, pra estar se chegando filho na barra do meu, pra não me dar sacada, não. Só pra ter, pra me ter dinheiro. Yes.